Sam, como é que tá? Com a corda no pescoço. A editora quer páginas ou o dinheiro de volta. É, eu sei. Eu tô fazendo isso agora. O que que você tem feito? Na verdade... Deixa eu te mandar, me diz o que acha. Pode servir pra convencer a editora de que eu não tive um sucesso. Só, tá legal. Eu tô te mandando o e-mail nesse instante.